Aí, Ferreira. Olha o som do meu cunhado. Vou dar aqui por dentro do carro. Toca o CD dele. Você lembra dessa música aqui? Tá tremendo bastante aqui, piá, se macana. 10, 9. Não vou erguer muito porque minha irmã tá ali na frente. Ela vai encher o saco, pode crer? Ela treme. Sabe por que tá assim? Porque ó, o grave dele tá no máximo, tá vendo? Ó, o baixo. Vou baixar um pouco o grave dele, olha lá, viu, ó. Deu diferente, ó, o volume tá no mesmo, olha lá, ó. Aqui é a voz, ó. Viu? Pode ter? Aqui, ó. Eu só não vou mostrar, tá de noite, piá, mas vou te mandar uns vídeos amanhã do som do meu cunhado, pode ter? Daqui a pouco eu vou lá pro retiro. Pode crer. Agora são... Ó, tá vendo, né? Olha lá, minha irmã tá na casa amiga dela. Olha essa música, Pia. Só tá no 5, mano. Não sei se no vídeo tá forte. Mas aqui tá vibrando aqui, ó. Até a chave tá aqui, ó. A chave do carro aqui, ó. Ó, a chave do carro. Tá vibrando aqui, louco. Ó, escuta o barulhinho. Não sei se escutou, mas tá forte. Ó. Você deu um CD de pancada. Que eu dei pra ele no CD de pancada, né? Aí, ó. Forte pra caralho, piá. Colocar a 15. A 15 é top. A 15 é eletrônica. Vou dar uma passada pra frente, pode crer? Minha irmã encheu o saco ali, piá. Ela falou que tava muito alto. É porque eu deixei o porta-mala, criar aquela travinha que tem no porta-mala. Então, eu deixei ela aberta, deu o som, sai pra fora, sabe? Você viu? Eu ergui agora no 15, sei lá que volume que era, piá. Mas ficou alto pra caralho. Mano, esse aqui, cara, esse, ó, tá no 1, mano. Não sei se você tá chutando. Ó, ficar mais perto da caixa. Deve ficar quieta, lá. No máximo eu vendi no 5. No 5 já é forte já. A 20 é top, é espécimen.
deixa eu tirar o grave, senão não dá pra aumentar, né, pia? Deixa eu ver. Deixar aqui o grave. Aí, pode crer. É aqui. Ó, medindo 7, 8, não, vamos ver. 5. Eu tirei o grave. Vai ficar altinho, né? Ô, deixa eu ver perto, deixa eu te mostrar umas músicas aqui. Deixa eu ver, ó. Calma aí, tá carregando o bagulho. Já estou já. Também tá no 6, pia. Ó. Ficou gravado. Esse CD aqui foi gravado errado. Esse bagulho aqui, ó. Esse aqui é o bagulho que grava. Ó. Não, tá no 6, 7. Então se ali parar. Manda para elas assim, ó. Eu vou te pegar assim. Eu vou te pegar assim. Eu vou te pegar assim. Aí, ó. Corsa pancadão, pia. Se mancado. Ô, louco. Tiração. Tiração. Conhece aqui? Isso aqui é top, mano. Escuta. Escuta. Tô aqui na Vila Carimã. Essa vila é uma merda. Não. Ih, que bugado. Foi Carimã, né? Nada a ver. Tô aqui na... perto do Grécia, aqui no centro. Ó. Gostando? Essa música apavora, pia. Toma aí. Ô, cara, eu tava curtindo agora há pouco, aqui no celular da minha mãe, né? Aqui, ó. Eu tava curtindo o som, mano. Daí eu coloquei o Bluetooth aqui, ó. Só que daí eu conectei pelo Wi-Fi daqui da casa, aqui da minha irmã. Eu conectei pelo Wi-Fi, mano. Daí, tipo... eu coloquei umas músicas no YouTube. Daí, tipo, a música tocou aqui, sabe? Tipo, muito foda, cara. Daí fiquei curtindo o som aqui, agora porra aqui, mas daí tá massa agora, né? Pode crer? Falou, mano.